aeronave X-5. É o Cláudio Vendramini, piloto da cidade Amamai, liderando a prova, o giro. Numeral 21, é o terceiro. Aí o França. É o terceiro colocado na verdade. Segundo é o Ciro. Aí nós temos o piloto numeral 45, Júlio Mampi. Aí o Cláudio Benzanini, primeiro colocado, piloto final. 49, número 21, segundo. Aí nós temos também, outro terceiro colocado ali. Piloto número 45, aí nós temos o França Weklas. Pilotos da cidade de Campo Grande. Pai do Rodrigo Chagas, aqui o pelotão de elite. Todos aí participando da quarta etapa do Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense de Velocross. Aí o líder da prova, Cláudio Vendramini. Mais uma vez lembrando aí aos pilotos, assim que termine a VX5, procedimento da entrega dos troféus, gostaria de uma atenção especial dos pilotos, mantendo aí a organização do cerimonial, chamado oficial imediatamente para o serviço de pódio, por gentileza os pilotos, solicitamos aí. Pedindo aí a VX45, todos os pilotos daqui, o Salvador, registrado. Pilotos acima de 50 anos. A correção estava falando 45. Manutenção de pista, entrega de troféus. Vamos estar aí realizando a entrega dos troféus. Aí o Ciro, líder da prova, passando para completar mais uma volta. O Eclas Ferreira, número 6, vem ali também. Número 34 recebendo a bandeira azul. Por quê? O número 45, Júlio Banco. 250. Chegando aí, então, Cláudio Adão. E aí, o França. E Zé Razini aqui, duas figuraças. A BC5. Lembrando que o França sofreu uma queda. Está com as costas ali praticamente depiladas por um pneu de moto. Aí já teve lá o seu conseguimento. Está voltando para a pista aí, ó. Piloto número 4, França. Guerra Vinho, numeral 117. Marcelo Silvio, fase. Procedimentos da quarta etapa do Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense de Velocross. Líder da prova está chegando aqui.
E olha uma curva arriscada que o Ciro fez ali, ele puxou a parabólica, o Eclas cortou por dentro, quase, quase a ultrapassagem. Aí a placa de uma volta puxada pro líder da prova. Vamos lá, Horizonte do Sul. As emoções do Velocross estarão presentes em dois de todo mundo. O líder na prova vai aparecendo ali com pena na vitória. Tem uma curva só para concluir. Vem aí o piloto Ciro. De um lado, do outro, para levantar e chegar na primeira colocação. Para o Franca passando também no final. Também passando ali, completando a prova. São os pilotos da DC5. Um a um, eles vão passando aí. Mais um piloto passando, esse atual campeão, Leão 50, Eduardo Ferreira.